Bem, vamos trazendo aqui as informações. Eu falo com o chefe do IAP lá do município de Ivaiporã, que é o Maurílio Vila. Nós temos aqui vários temas para tratar, para debater, e a gente tem a honra de conversar com ele. Depois vamos falar com a Marildo também, que é ali da Associação de Pescadores. Maurílio Vila, primeiramente, bom dia. Bom dia, Berimbau. É um prazer enorme falar com os ouvintes da Rádio Nova Era, né? Uma satisfação muito grande estarmos aqui mais uma vez conversando com você, Berimbau. Mas nós solicitamos essa sua fala aqui, Maurílio, porque vai começar o período da Piracema, nós temos aquela questão de uma portaria que libera, mas também proíbe a pesca em rios, é do Paraná, tem uma liberação aqui na nossa região. Sobre a Piracema, o que, que a gente pode dizer para as pessoas aqui da nossa região, Maurílio? Com relação à Piracema, Berimbau, a gente deve fazer um alerta, né, para os pescadores, que no período da Piracema, que vai de novembro a fevereiro, ela é totalmente fechada tanto para pescador amador como para pescador profissional, entendeu? Então, se na hora que estivermos fazendo a fiscalização, tanto o IAP, né, o IBAMA ou a Polícia Ambiental, quando efetuar a atividade de fiscalização nesse período da Piracema, se alguém tiver com material predatório, com certeza vai ser apreendido, né, e multado essas pessoas, né, ou esses pescadores que estarão na beira do rio Ivaí, ou afluentes do rio Ivaí. Maurílio, nós temos hoje aquele pelotão da Polícia Militar Ambiental em Apucarana, que está muito próximo aqui da região, eles têm atuado com mais força nesse sentido, então é um alerta realmente para quem não quiser ter dor de cabeça e proteger o meio ambiente, né? Exatamente. O pessoal da Polícia Ambiental, eles estão fazendo um trabalho excelente aí, onde eles fazem o BO, né? É lógico que eles não têm o convênio com o IAP, né, para fazer as autuações, mas eles estão encaminhando esse boletim de ocorrência para o IAP, entendeu? Aí o IAP pode fazer essas autuações ou encaminhar para o município, para que o município possa fazer algum TAC, né, um termo de ajuste de conduta com os pescadores, ok? Mas a gente deixa um alerta para tanto o pescador profissional como o amador, que está proibido qualquer tipo de material para pesca no rio Ivaí. Okay? Vai até quando essa proibição, Maurílio? Ela começa agora dia 1º de novembro e vai até final de fevereiro, ok? Exato. Agora, nos rios do Paraná a gente tem uma portaria já impedindo a pescaria, depois houve um debate, né? Houve uma solicitação junto ao IAP Paraná e um trecho aqui da nossa região foi liberado, mas é claro que também com limitações. Como é que está essa questão, Maurílio? Então, nós temos a portaria 092, né, que ela limita aonde o pescador profissional e o pescador amador, né? Então ela faz principalmente um limite de pesca para o pescador profissional, onde ele deve pescar, né? Então, para o pescador profissional, ela abrange da ponte do rio Ivaí, e lá do rio Ivaí, lá no município de São Pedro e São João do Ivaí, entendeu? De lá na ponte do rio Ivaí e São Pedro, que liga São Pedro e São João, até o porto de areia de Ivaiporã, né? São aproximadamente 110 quilômetros de rio. Então, dentro desse trecho, está permitido para o pescador profissional desenvolver a sua atividade pesqueira. Okay? E até para o pescador profissional existem regras, né, para que a gente possa proteger a vida nos rios, né, Maurílio? Sim, eles têm os materiais que são permitidos para ele pescar, né? Por exemplo, no artigo 9º dessa portaria, o item 1, ele diz o seguinte, que o pescador profissional poderá utilizar rede simples de pesca, né, com malha igual ou superior a 14 milímetros, ou 14 centímetros, né? Com máximo de 30 metros de comprimento. Então, ele poderá utilizar até 10 redes com essa malha. E também poderá utilizar rede simples com malha igual ou superior a 9 centímetros, né? Com máximo 30 metros de comprimento. Então, no total que ele poderá utilizar dentro desse trecho, né, de pescaria, ele pode utilizar 15 redes, né, não superior à malha 14, aliás, não inferior à malha 9, ok? E o pescador amador também, ele tem regras a cumprir e é importante que ele também fique atento. O pescador amador, ele pode utilizar até três material, né? Ele pode utilizar linha de mão, caniço simples e vara com mulinete, né?
Só que ele pode utilizar, no máximo, né, 3 equipamentos para captura de peixe, né? No máximo 3 equipamentos. O material permitido é linha de mão, canistra e vara com molinete. Okay? Mas começou novembro, tudo isso está proibido. É, novembro, a partir do dia 1º de novembro, está tudo proibido. Tanto para amador como para profissional. O IAP tem tido muito problema com, depois que houve essa liberação de pessoas cometendo, né, atos de ilegalidade na hora de pescar, ou está dentro de um controle, ô Maurílio? Não, na verdade o que a gente está observando é que tem problema, sim, né? Nós estamos, óbvio que nós estamos em poucos fiscais, né? Nós reconhecemos isso, que hoje nós somos poucos fiscais para efetuar a fiscalização, mas se juntar a Força Verde, a Polícia Ambiental, com o IAP, e fazer as incursões fiscalizatórias, dá para a gente desenvolver essa atividade no Rio Ivaí. Né? É lógico que tem a Patrulha Ambiental do Porto Bá, também está fazendo um trabalho excelente aqui no Rio Ivaí. Né? Então, ele não pode atuar, mas estão desenvolvendo um trabalho de educação ambiental dentro do Rio Ivaí. E para nós, isso está nos ajudando bastante. É óbvio que a extensão do Rio Ivaí é muito grande dentro do nosso regional, né? Nós pegamos lá, para você ter uma ideia, nós pegamos lá de Cândido Abreu, né, Tereza Cristina, e vamos para lá de São Pedro do Ivaí, né, na divisa ali com Fênix. Então, é uma extensão muito grande para ser fiscalizada, porque o trecho que o pescador profissional pode efetuar pesca é só 110 quilômetros, mas nós temos aí mais de 300 quilômetros de rio para a gente fiscalizar. E isso tanto o amador como o profissional. Entendeu? Sim. Então, infelizmente, o que a gente quer fazer é um alerta para os pescadores, tanto amadores como profissional, para quê? Para que eles se conscientizem cada dia mais, né, de que o Rio Ivaí é um patrimônio nosso, da nossa região aqui, é um patrimônio que deve ser bem cuidado. Então, com essas pessoas, nós temos que alertar essas pessoas para que elas tenham consciência de que isso, que o Rio Ivaí serve para quê? O Rio Ivaí serve para desenvolver atividades econômicas também, né? Mas com a preservação ambiental adequada, preservando o meio ambiente para as futuras gerações, né? É isso que nós temos que pensar. Maurílio, sobre essa questão da piracema e da pesca, mais algum detalhe, mais alguma observação importante nesse momento? O que eu quero deixar um alerta, né? Que a partir do mês que vem, as atividades fiscalizatórias, ela vai ser mais desenvolvida, ela vai ser mais acirrada, né? É lógico que nós já estamos lutando aí para que se realize que se assine o convênio, né, com a Polícia Ambiental, e aí a Polícia Ambiental possa fazer os autos de infrações, né, na hora da fiscalização, né? Assim que pegar o pescador no rio, possa fazer a multa já de imediato, sem ser encaminhado para o IAP para efetuar essa multa. Então eu deixo um alerta aqui para os ouvintes da Rádio Nova Era, né, para que eles possam se conscientizar de que a partir do mês que vem a pesca fechou. Então que deixe, né, que fique nesse período de 3 meses, né, aproximadamente 3 meses, sem pesca. Que não vá no rio pescar. Deixe que os rios, que é a época do desenvolvimento, né, da criação dos peixes, né, da desova dos peixes, para quê? Para que possa aumentar a quantidade no peixe no Rio Ivaí. Para que no futuro, ano que vem, na hora que liberar a pesca, ele possa voltar a pescar e ter seu peixinho para ele comer na sua casa. Ok? Vendo, Maurinho. Quero agradecer a oportunidade, mais uma vez, aí, para a gente estar aqui falando com os ouvintes da Rádio Nova Era. A gente faz aqui também um agradecimento, Maurílio. Qualquer comunicado aí para a região, estamos sempre à disposição aqui do IAP, tá bom? Tudo bom, eu que agradeço. Vamos falar também com o Amarildo, que é da Associação de Pescadores lá do Porto Bá. Ele vai trazer para a gente também informações. Amarildo, primeiramente, bom dia. Bom dia, Berimbau e os amigos da Rádio Nova Era, os ouvintes. É interessante estar falando com você nesse período também, que vai iniciar a Piracema agora a partir de novembro, né? Mas, Amarildo, você ouviu aí a entrevista com o Maurílio Vila, lá do IAP da cidade de Ivaiporã. E o que a Associação de Pescadores, o que os pescadores profissionais, que a Prefeitura tem a mais para falar sobre esse tema, Amarildo? Então, veja bem, é importante a gente estar frisando nessa época, nesse período agora, que vai iniciar, a preocupação que cada um de nós, pessoas que estão ligadas ao meio ambiente, estão ligadas a esse trabalho de educação ambiental,
e também os pescadores profissionais, para que eles também possam ter essa consciência de não estar indo nesse período fazer a pesca. Deixar também claro para todos, como o Vila falou, como o chefe do IAP falou, a todos os pescadores que gostam de estar no rio pescando, que nesse período de Piracema seria importante que ninguém fosse ao rio, né, que preservasse, que fizesse, ajudasse ao IAP, a Força Verde, a Patrulha Ambiental, enfim, desse esse apoio também no sentido de se educar, de conscientizar e não ir pescar no rio nesse período, que é o período chamado Piracema, né? Agora, Marildo, o pescador amador, ele tem também essa obrigação, ele representa a sociedade, e nós temos também o pescador profissional, né? Ele já tem um nome que é profissional. Então, ser profissional nesse momento, colaborar, né, com essas campanhas, proteger o rio e fazer bonito nesse período, né, Marildo? Então, veja bem, a gente já está estabelecendo reuniões, dias atrás já começamos a fazer reuniões com os pescadores profissionais. Estamos também em período de reunião com as outras regiões também, mas a gente está enfocando diretamente o Ivaí, que é o único rio que tem uma pesca liberada nesses 110 quilômetros, como o chefe do IAP já frisou. Então, pela importância que tem o Ivaí, a nível de estado do Paraná, a nível de Brasil, que é o único rio tributário que existe ainda, que está livre de barramento, que não tem nenhum tipo de barramento, que é natural, que é considerado um berçário natural para a espécie de peixe nativa. Então seria uma grande importância, de suma importância, e um exemplo para todo o estado, se nós aqui da região que margeia o Rio Ivaí, fizesse esse compromisso de cada um de nós, fazer esse trabalho de preservação, esse trabalho de educação ambiental, não ir para o rio e fazer realmente a lei ser cumprida, que é a questão da Piracema, né? Exato, exato. Marildo, a gente fica aqui, né, agradecido com essa preocupação de vocês em mim para proteger o meio ambiente. É claro que toda a sociedade tem que agradecer esse trabalho que é realizado. Queria dizer para você que nós estamos aqui à disposição. Quando a Associação de Pescadores, o Maurílio já disse isso para ele, quiser utilizar aqui os microfones da Rádio Nova Era para fazer essas orientações, podem utilizar aqui os estúdios da Rádio Nova Era, né, porque nós também queremos colaborar com essa questão da preservação do meio ambiente, tá bom? Então, mais uma vez, deixar claro, como o Maurílio falou, existem duas portarias. A portaria 092, que é a portaria que está liberando a pesca no Ivaí, e tem uma portaria que vai iniciar agora, que é a portaria do Ibama, que é a 25 de 2009, que é uma portaria anual. Essa portaria que determina o defeso da espécie aqui para o Rio Ivaí e para a bacia do Rio Paraná. Dizer que também nesse período da Piracema que inicia, o pessoal da Patrulha Ambiental vai estar fazendo esse trabalho juntamente com o IAP, juntamente com a Polícia Florestal, com o Ministério Público, que também vai estar embutido nesse trabalho de fazer esse trabalho de fiscalização. A gente vai estar andando no rio, a gente vai estar fazendo esse trabalho todo aí no Rio Ivaí, fazendo com que as pessoas se eduquem também, porque nós, quanto pessoa, temos que educar. Não adianta nada nós pegar e querer ter o peixe, mas também, não, na época que precisa preservar, não estar lá fazendo esse trabalho de preservação. Então, agradecer a Rádio Nova Era por esse trabalho que faz, sempre estar levando as notícias, informando a população sobre o que deve e o que não deve ser feito com relação à pesca, e dizer que nós estamos aqui também junto com os órgãos ambientais para poder fazer esse trabalho todo de recuperação e de preservação ambiental no Rio Ivaí. Perfeito, obrigado pela participação aqui, e qualquer comunicado entre em contato com a gente, tá bom, Marildo? Obrigado. É o Marildo conversando com a gente, conversando também com o Maurílio Vila, trazendo essas informações importantes e falando sobre a Piracema. Então vai começar a Piracema nos rios do Paraná, não é diferente aqui na nossa região, a proibição da pesca. Na maioria dos rios do Paraná a pesca está proibida, mas aqui na nossa região nós temos a pesca que foi liberada fora da Piracema, entre São Pedro, então, e a região de Vaiporã. Então mesmo nesses locais onde há liberação da pesca para pescadores profissionais e amadores, está proibida, fica tudo proibido também no período da Piracema, e o Maurílio, o Marildo fizeram bastante, com bastante eficiência, uma explanação aí sobre, né, como o pescador amador e também o pescador profissional deve proceder.